Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e algo que talvez não seja uma notícia ó, mas que eu gostei pra caramba, mano, e acho que vale a pena, claro, compartilhar com vocês, já que a gente tem esse compromisso, né, de tudo que sair, trazer pra cá também. Galera, é o seguinte, meu, não sei se vocês viram aí, né, mas no dia de hoje foi anunciado, meio que, foi anunciado sim, vai. A Ubisoft Connect, tá? É um novo serviço da Ubisoft que, na minha opinião, é um upgrade, né, da Ubisoft Club, onde a promessa, né, é aí integrar todos os jogadores e de todos os jogos também da própria empresa, né? Vocês podem ver aí, ó, eu coloquei aqui no site, ainda não foi explicado em detalhes, mas eu vou deixar um link aqui para vocês, para que vocês possam pelo menos ter uma ideia de como ele vai funcionar. Pelo que eu entendi, pessoal, tem todo aquele lance da Ubisoft Club, né, do aplicativo tal, do site, onde a gente entra lá, resgata uma coisa ou outra, mostra o nosso ranking perto dos amigos que nós temos tal, mas o que eu mais gostei e o que mais me chamou a atenção, pessoal, foi isso aqui, ó. Mantém o teu progresso em todos os dispositivos. Para os nossos lançamentos mais recentes, todo progresso, né, que você fizer no jogo é guardado na nuvem, cara, nesse Ubisoft Connect, para que a gente não perca em nenhum passo, tal, enfim. Então, Hyperscape, Assassin's Creed Valhalla, Immortal Phoenix Rising e Riders Republic, né, que é aquele de bicicleta lá, tal. Galera, se você jogar, por exemplo, no PS4, no PS5, no PC, cara, tudo vai ser a mesma conta, o mesmo save. Se eu tô jogando hoje de manhã no PS4, PS5, sei lá, Xbox, e aí depois eu vou pro PC e abro o mesmo jogo lá, através desse recurso da minha conta, né, na Ubisoft Club, agora Ubisoft Connect, eu vou continuar jogando no PC do ponto onde eu parei nos consoles, e isso é muito legal, né? Eles fizeram um trailer tal, mostrando em detalhes, tem até aqui, ó, aparece pra baixar, não baixei ainda, vou baixar pra depois ver qual é que é. Eu só sei que se eu entrar no link da App Store, ele me manda lá pra Ubisoft Club, então por isso que eu acho que é realmente um upgrade no aplicativo, no serviço, né? Mas o que eu queria comentar com vocês é o seguinte, caras, eles publicaram um teaser, né, um videozinho tal, falando sobre essas novidades tal, o que que vai rolar, e cara, apareceu essa imagem, galera, e é lógico que a gente não ia deixar passar, né? Vocês podem ver que aqui aparentemente tem uma conta de nível 64, jogando Assassin's Creed Valhalla, e aqui as recompensas da Ubisoft Club para quem estiver jogando Assassin's Creed Valhalla, como vocês podem ver aqui em cima, ó. Já temos 4 delas, sendo a primeira aí o Machadão Moonlight, que aparentemente, né, esse aqui parece um daqueles machados de duas mãos que a gente mostrou no hands-on, e ele é um brinde que a gente ganhou lá no primeiro, se eu não estiver enganado, isso aqui foi no primeiro, é isso mesmo, foi no primeiro Ubisoft Forward, lá em junho, julho, vocês se lembram? Que a gente tinha que estar conectado, assistindo e tal, que a gente ia ganhar, né? Então tá aqui, ó, como até um símbolo de presentinho aqui, provavelmente quem recebeu isso na conta, né, quem assistiu e tal, vai poder estar logando na Ubisoft Club agora, Ubisoft Connect, e poder resgatar isso no jogo. Fora que mostraram também mais 3 novos itens, que eu fiquei pra lá de feliz em um deles, cara. Primeiro tem aí o corcel tribal, né, tal, o cavalo, olha só, é um cavalo a la Far Cry Primal, tá ligado? Que é pintado, os esqueletos e tal, bacana, ok. Existe aqui um set de tatuagens, aparentemente, se é set, né, então é completo, não é só braço, não é só peito, não, é, né, o próprio nome diz, um set completo de tatuagens que vai estar aí disponível pra gente poder estar recebendo. E olha aqui, free! Então, gratuito, cara, gratuito. Já o corcel, né, são 30 moedas, né, da Ubicoin e tal. E por fim, cara, olha aí, mostraram a Senu branca, cara, sim! Pessoas como eu que sou apaixonado por são apaixonados, né, por Assassin's Creed Origins e tava com saudade da Senu, principalmente a branca, né, que era
Era difícil aí pra fazer, porque se eu não tiver enganado, a gente tinha que andar por todos os pontos da Discovery Tour, se eu não tiver enganado. Tem vídeo no canal, depois vocês vê lá. É, aí a gente liberava essa skin. Ao que parece, né, mano, vai ser uma skin pro corvo, né? Ou não, vamos trocar mesmo, né? Tá escrito aqui, Senu Branca. Então, quando a gente habilitar isso aqui, provavelmente lá na nossa... Na customização, né? Tem customização do corvo e tal, a gente já falou sobre isso. Embora eu não tenha visto isso no meu hands-on, não fui fuçar isso. Mas antes, bem antes do hands-on, a gente comentou sobre essa customização. Até porque algumas versões do jogo, né? Elas vêm com essas skins do corvo diferenciada e tal, enfim. Vai dar pra gente tá trocando pela Senu Branca, cara. E eu acho que eu vou jogar o jogo inteiro com esse negócio, porque a Senu Branca é maravilhosa. Só quem conseguiu ela no Assassin's Creed Origins sabe como é e nunca mais voltou pra Senu normal, né? São 60 moedas, legal também. Obviamente aqui embaixo tem mais coisa. Cara, vai ter trocentas coisas isso aqui. Mas é um mini spoilerzinho aí pra que vocês já possam ter uma ideia do que o jogo vai ter lá na loja da Ubisoft agora, Connect, né, pra gente poder resgatar. Pessoal, é isso, coisa bem rapidinha mesmo, pra muitos coisa inútil, mas eu fiquei muito feliz de já ter um vislumbre de alguns itens, e como eu comentei, a gente tem um compromisso aqui, por que não trazer, não é verdade? Galera, não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, é bem facinho, lá é o lugar onde, ó, isso aqui já tava postado desde cedo hoje lá, então assim, antes mesmo de fazer vídeo, eu posto lá as novidades. Então, cria uma continha no Twitter, o link tá aqui na descrição, vai lá, me segue, vai ser um prazer ter você lá também, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu, até mais!